Está preso o homem, suspeito de estuprar um menino de 12 anos de idade. A informação que se tem é que os estupros foram cometidos pelo menos 6 vezes. Esse homem foi preso em Araucária, na região metropolitana de Curitiba. O último abuso contra esse rapaz, contra esse jovem, contra esse adolescente, essa criança de 12 anos de idade, teria sido cometido dentro de um cemitério aqui em Curitiba, um cemitério no Água Verde. Os detalhes que a polícia traz, que a investigação aponta, por que o jovem era obrigado a cometer esses crimes, são impressionantes. Segundo informações, o bandido, o criminoso, o suspeito, dizia que ia matar o pai e a mãe da criança se ele não continuasse permitindo ser estuprado. Essa história é impressionante. Parou o estado do Paraná nos últimos dias. A gente acompanhou a par e passo e mostrou para você, em primeira mão, a prisão desse suspeito. Nós vamos continuar acompanhando e você vê uma parte da reportagem agora, põe no ar. Cleverton Machado, 32 anos, suspeito da prática de crimes sexuais. A vítima, uma criança de 12 anos. Essas são imagens do cumprimento do mandado de prisão no bairro Costeira, em Araucária, região metropolitana de Curitiba. Cleverton resistiu, mas estava cercado. A gente pediu para que ele deitasse, para a segurança dele também, né? Não acatou, tentou ir para cima, resistiu com força corporal, foi imobilizado, algemado e preso. Cleverton teria abusado 6 vezes da mesma criança em um intervalo de aproximadamente 8 meses. Provavelmente ele estava vendo uma continuidade, né? Porque ele já estava apresentando um comportamento estranho, né? Isso já estava sendo notado, né? E o que aconteceu? O menor não relatava isso porque ele era ameaçado, né? Pelo Cleverton, né? No sentido que ele ia matar a mãe e o pai dele. A primeira tentativa de aproximação foi aqui nessa praça, a Pracinha Guanabara, no bairro Água Verde, em Curitiba. Cleverton, segundo as investigações, usou um cachorro e conquistou a confiança dessa criança. Que ninguém imaginava aqui na praça é que o criminoso já estava escolhendo a sua vítima. A investigação ainda não conseguiu descobrir quando os estupros começaram. Apenas os locais onde teriam ocorrido os 2 últimos, um terreno baldio e o cemitério Água Verde. Quais são os indícios contra o Cleverson nesse momento? A troca de mensagens, né? A palavra do depoimento aqui do pai, do genitor da vítima, né? No celular tinha a foto do Cleverson, no celular do menor, e essa foto que foi, inclusive, usada na identificação que chegamos à identificação desse autor. O homem, casado, morava com a mulher e 2 crianças, enteadas dele. Discussões eram frequentes entre o casal, testemunhadas pelos vizinhos. Eu lembro que ela falava assim para ele que não era para ele mexer com a filha dela, no caso. Então, aí a gente já imaginava que ele já tentaria alguma coisa contra a menina. Quando Cleverton deu entrevista, moradores das proximidades da Praça Guanabara o reconheceram. Ele perguntou se poderia participar do futebol, a gente falou, pode, né? Mas assim, daí entre nós pais, a gente ficou preocupado, porque é uma pessoa que não é do convívio, não é do bairro, a gente achou estranho. E há 3 anos, tentou levar uma adolescente para Araucária. Ele chegou e falou, você me ajuda ali numa obra? E ele apontou para o comércio que tem aqui atrás. Eu falei, ah, pode ser. Eu falei, bom, vou ganhar algum dinheiro, né? Aí eu falei, ali na escada? Ele, não, é ali em Araucária. Agora está preso por estupro de vulnerável. Cleverton nega o crime. Eu não fiz nada. Você disse que não fez. Eu não fiz, posso fazer exame que eu não fiz. A criança já passou por exames. Segundo o delegado do NUCRIA, que é o Núcleo de Proteção à Criança e ao Adolescente Vítima de Crimes, ela deve ser ouvida por um psicólogo enquanto seguem as investigações.